de quando você nasceu? Não? Lembra, não? Tá. Você nasceu. Um cara, um médico, tira você da barriga da sua mãe e corta uma coisa que sai do seu umbigo. Aí, sacou? Já cortaram alguma coisa de você. Tá, você é um bebê, faz coisas de bebê, e chora, e faz cocô, e xixi, e chora, e vomita, e chora, e não entende nada. E enchem você de brinquedos coloridos e coisas que se movem. É tudo lindo e fantástico. Aí você dorme, aí você acorda e já estão te fazendo caminhar. Aí já era. Tiraram a sua fralda e agora você tem que aprender. Tem que aprender a falar, tem que aprender a comer. E ficam tirando mais coisas. Da boca, das mãos. Tá, você continua sem entender nada. E continua chorando. E quando você pensa em acordar, já tiraram a sua liberdade. Pronto, você faz parte do sistema. Você tá na escola, mas quer fazer outra coisa. Quer desenhar no caderno, tiraram seu caderno. Tiram você da sala, dizem pra você que Papai Noel não existe. E tiram os brinquedos pra dar pra crianças pobres e pra você continuar crescendo. Tá, você vai dormir, aí você acorda e já é adolescente. E os hormônios e a primeira punheta. Aí você sai da cama e vai pro colégio. E você não quer saber de nada de novo, você se rebela. Você quer desenhar no caderno de novo. E tiram você de lá de novo, você é expulso da sala. E aí que você fica pobre. Você fica pobre de vez e fuma um baseado. E aí sim, você começa a entender tudo. Você se lembra de como era quando não tinham tirado essas coisas. Mas a merda é que essa é a única forma de você se lembrar. E você enche a cara, vomita, faz xixi e entra num círculo vicioso. Você tem namorada, ela te beija, você come, assiste TV. Tem outra namorada, fode, caga, dorme, mija, beija, come, fode, caga, dorme, mija, beija, come, fode, caga. Tá bom, essa aí é a sua vida. A única coisa que você pensa é que começou a ter um pouquinho mais de controle. Não é mais uma questão de alguém aparecer e tirar suas coisas. E daí, o que que acontece? Andrés, não vai pra Atlântida se drogar com seus amigos. O quê? O que que foi? Hã? Não sei, me perdi. Olha, Andrés, você tem que entender que a Verônica não vai mudar, cara, sem chance. Não é o tipo de mina que se importa. Ela não entende. Ela não prova. Ela não vai provar. Ela não gosta de drogas, Andrés. Tá, sei, eu sei. Eu entendo que ela não entenda. Eu só queria que ela me deixasse ficar na minha. Porque agora a gente terminou e é como quando termina o verão. Mas em algumas semanas eu vou fazer 25 e eu não sei o que eu quero fazer da minha vida. Essa coisa de ficar repetindo o círculo vicioso é meio complicado, é estressante pra caramba. E o que vai acontecer quando eu falar? Não, Verônica, é melhor a gente ir ao cinema amanhã. Hoje eu vou ficar com os meus amigos jogando Call of Duty e enfiar um adesivo de ácido no olho, porque o Elias leu na internet que se você enfiar na córnea dá mais barato. E aí, você entendeu? É fazer o quê? É assim mesmo. O que foi? Se liga, Andrés. Gosto muito de você, mas vou confessar que não estava escutando nada do que estava dizendo. Mas eu captei a essência do problema. Então, você e a Verônica começaram as aulas juntos agora, não é isso? E vão se ver com muito mais frequência. É mais ou menos isso? É. Tá, vamos fazer uma coisa. Vamos dar passos de bebê. Não esse bebê que você estava falando agora há pouco. Um bebê novo, um novo ser. O Andrés 2. Vai fazer o que agora, Andrés 2? Eu vou dormir. Ah, e depois? Cagar, comer, foder. Ah. Vai ligar pra Verônica. E depois? Eu vou começar a estudar pra prova. E você? Eu o quê? Eu vou pra casa bater punheta. Quer saber? Me ajuda aqui, cara. Você acha que eu quero pensar nisso enquanto eu me masturbo? Porque é isso que vai acontecer. Eu vou estar em casa mandando uma e essa imagem mental de você na ponte vai saltar inevitavelmente na minha cabeça. Valeu mesmo. O que você vai fazer amanhã? Vai distribuir o seu currículo? O quê? Se eu vou distribuir o meu currículo? Bom, eu vou distribuir meu currículo. Vou sim. Vamos ser homens sérios a partir de amanhã. Você e eu. A sua casa é pra lá, meu filho. Não, você vai pra que lado? É pra lá, André. Vai. Você tem certeza? Até amanhã. Eu nem lembro. Até amanhã. Vai. Olha, tecnicamente não é até amanhã, porque a gente não vai se ver amanhã. Beleza, tchau.
E não esquece que a gente não pode pegar maconha até a Semana Tchau, Santa, Andrés. Hein? Boa sorte nas suas viagens pela galáxia. Faltam 15 minutos para as 7 da manhã. A temperatura para o dia de hoje é de 35 graus em Montevidéu. Não sei o que a meteorologia vai dizer, mas eu tenho a sensação de que o nosso verão está indo embora. Vamos aproveitar, pessoal. Caminhe nas ruas, caminhe nas praças, o que for, mas saiam de casa, porque o calor vai ser insuportável. Mas levem a rádio. Levem a rádio com vocês aonde forem, dentro da bolsa, ao lado do bronzeador e no carro vermelho. Ah, isso mesmo, no carro vermelho. Vamos tocar Autorô Rodeville Uma Palma, que vem te buscar e te levar pra lá, até os 90, até onde faz calor. E a música? Bom, a música combina maravilhosamente bem. Descontrolados. Versão brasileira, Dry Market. Chegam as primeiras mensagens. Lorena de Positos diz: vi uma palma, que lembrança. Quero ouvir Candombe de Aladuana. Não, Lorena, você tá na música errada. A gente tá no inverno, acho que você não entendeu o que a gente tá falando. E a Paula de Palermo, essa sim entendeu e manda dizer: hoje não quero estudar nada, eu vou pra Solimar com meu namorado. Essa aí é a atitude, Paola. Muito bem, menina, muito bom. Javier de la Blanqueda disse: Tchuti, me perdoa por ontem à noite, eu te amo pra sempre. Mas você também não entendeu nada, Javier. É verão e as coisas do verão acontecem, mas passam. Tchuti tem opções melhores que você. Volte em junho, querido. Tem mais uma mensagem do Elias de Punta Carretas que manda dizer ao Andrés para atender o telefone. Aí eu não sei o que, que o Andrés está fazendo com o telefone nesse momento. Mas quer saber? 35 graus, eu vou largar tudo e vou pra praia. Vou colocar uma sunga, pegar o bronzeador e até mais. Tchau! Fisiologia veterinária. Alô? Faço palaqueta tripa ecstasy! É o quê? Qual você prefere? Me conta. Elias, o que foi? Que foi você, irmão? Eu te liguei a manhã inteira. O que aconteceu com o seu telefone aí? Ah, deixa eu ver. Ih, tá sem sinal. Que Porque você é retardado e não deve ter pago a conta. Onde foi que se enfiou? Ah, não sei, cara. Eu tava muito cansado. Aqui. Esse baseado de merda não dá barato, não. Só fiquei grogue. Ah, que saco. Por que esse telefone tá mudo? Ah, beleza. Não importa. Me escuta. Eu tô indo aí pra sua casa. Ah, não, para. Que? Eu tenho que estudar, mané. Que mané estudar, André? Surgiram coisas muito mais importantes. Mais importantes que as que dissemos que eram mais importantes? Muito mais. Lembra ontem à noite, quando a gente foi embora, cara? Eu tava indo pra casa de boa, pensando no que você disse. Essa coisa de deixar de ser criança. Mas eu não disse isso. Aí do nada eu vejo uma árvore. A árvore. Uma que eu sempre trepava quando era criança.
E na moral, tava tão fumado que aí eu disse, beleza, vou subir nessa árvore agora, divertido. Comecei a trepar, a trepar e não parei, cara. E no momento eu olho pra baixo e digo, e agora, meu irmão, como é que eu vou descer daqui? Aí eu comecei a viajar na árvore, mas foi uma viagem pequena. Tá aí ainda? Uhum. Aí eu tava vendo como que eu descia, então aconteceu uma parada. Você caiu de bunda? Não, cara, eu encontrei um tesouro, com o cofre e tudo. Era uma saboneteira toda amarrada com elásticos, mas tinha uma coisa dentro. E aí eu abri. Não faz ideia do que tinha lá dentro, Andrés. Aí, me liga daqui a pouco, eu vou resolver esse telefone. Ficou doido? Eu tô contando a melhor história desse mundo, não vai ouvir? Fala. Tá, aí sim eu caí de bunda, mas eu vou falar pra você. O importante é que dentro da saboneteira... droga. Puta merda. Ô, tá com pressa, ô sua piranha? Passa logo por cima, ô gorda, vaca, filha da puta do caralho. Oi, caiu a ligação. Puta que pariu, faço palaqueta, tripa, êxtase. É o quê? Droga, Andrés, um monte de droga. Você tá brincando? Não tô brincando. Tá aqui comigo agora mesmo, eu tô olhando pra ela agora. Faço pala, queta, tripa, êxtase. Faço maconha. Produz relaxamento, euforia e risos. A comida fica mais gostosa. Pala, cocaína. Acelera o sistema nervoso. Estímulo social. Estrague e melhora qualquer situação. Tripa, LSD. Causa profunda alteração dos sentidos, alucinações. Êxtase, MDMA, causa sensações de empatia, felicidade e abertura emocional. Queta, POCA, tranquilizante de cavalo, não usar. Cala a boca, a história não terminou ainda. Eu tava indo pra minha casa com a saboneteira. E aí, a uns 10 metros da árvore, achei 50 pesos jogados. Mas não era uma nota qualquer de 50. Era uma dessas notas com mensagens, entendeu? Aí eu li e tava escrito, se você receber essa nota, é porque o destino tá do seu lado. Não desperdice. Se ligou? Não desperdice. Percebeu que é um sinal? Tá, e o que você vai fazer com a droga? Vai vender? E eu vou vender nada. A gente vai tomar ela todinha, você e eu. Por quê? Bom, você, eu e mais 3 pessoas. Não, para com isso. Não paro porra nenhuma, Andrés. Lembra daquilo que a gente falava? De quando a gente ia fazer o experimento lá? Que experimento? Ah, não tô acreditando. Tu é muito lesado. O experimento. O experimento. Cada um usando uma droga diferente, cara. Você não lembra disso? Elias, eu sei que parece genial, mas, cara, eu não posso. Eu tenho que estudar. Além de te dar droga de graça, ainda tenho que convencer você a usar. Você não tá no carro da sua mãe? É, mas ela e o marido foram num show daquele brasileiro lá, chato, Gilberto, sei lá. Mas e a parada do teu currículo? Ah, isso aí já era, não ia conseguir nada mesmo. Ai, você tem essa mania, cara. Muita negatividade. Tô com essa saboneteira agora, cheia de drogas psicoativas ilegais interrompendo o meu caminho. Eu tô indo pra sua casa. Não, chega. Não vem não. Sim, eu já tô indo pra aí, já tô quase chegando. Quais são as outras pessoas? Já pensou nisso? Se eu pensei, já tá todo mundo confirmado, rapaz. Quem? O Mauro? Não, esse merda não podia. Tinha entrevista de trabalho, idiota. O Seba? Ah, o Seba também não. Tá em Punta del Este se divertindo com os amigos fresquinhos. Otário. E o Cooper? Ele também não pode? Claro que o Cooper pode. O que, que ele ia estar fazendo? Além disso, os pais dele também vão ver o brasileiro lá, daquele show de... Assim ele vai ceder a casa, então. Não é o melhor plano desse planeta? É genial, mas são só 3 pessoas. Você vai fazer o quê? Vai misturar? Vai fazer um candy flipping? Candy flipping. Mistura de LSD e êxtase. Não, se liga. Você vai rir. Eu tinha acabado de falar com os bunda moles dos nossos amigos e meu irmão entrou no quarto. Viu essa boniteira e perguntou o que era. Não consigo inventar nenhuma mentira quando ele percebe o que é. E daí o clássico, não conta pra ninguém, eu vou contar pra mamãe, ameaças de morte, blá blá blá. Aí o pentelho me chantageou, pediu pra dar um pouco pra ele. Não, pra eu te arrepender. Vou contar pra mamãe, eu vou contar. O Martim? Fala sério. O Martim? Agora tá com essa mania de oxo, fica o dia todo meditando. Sabe como é que é, né? Essas coisas esquisitas. Coleciona patinho, passa barra de enxofre no pescoço. Pra mim é óbvio que ele quer provar as drogas. Meu irmão é meio boiola, hein? E o que aquele saco de merda fez? Começou a chamar os amigos. Os amigos espiritualistas de um grupo qualquer. Quando eu fui impedir, ele já tinha chamado uns 4, acredita? Eu perguntei quem ele chamou. Ele disse que chamou 3 otários do grupo e a Catalina. É claro que eu disse pra cancelar. Menos a Catalina. Como é que é? A Catalina?
Hein? Chamou a Catalina? Claro, otário. Não parece uma excelente ideia? Ela é irmã da minha namorada. E é sua amiga, a única amiga de carne e osso. O que eu ia dizer? A mesma coisa que você diz pros outros amigos dele, cara. Tá, mas a Catalina é mulher. Tem que ter mulher, cara. Ela é irmã da minha namorada. E o pior de tudo é que ela é filha do Eduardo da Paca Gutierrez. E os caras já me odeiam. Como é que eu vou corromper a filha menor deles? Você lembra daquela vez quando a gente estava esperando a Verônica, aí apareceu a Catalina e começou a conversar com a gente? Ah, maneiro. Aquele dia foi responsa. Ela só falava coisas divertidas, né? Filho da puta, você não parava de dar cerveja pra ela. Eu tava bolado. Eu não queria nem olhar pra trás, porque eu sabia que eles estavam espiando. Eles estavam vendo a gente como um bando de drogados, babacas e tarados, arrastando as filhas dele pra uma espiral de autodestruição, perdição e morte. É. Segura bem ela aí. Tá, mas a Verônica saiu rapidinho. Também não era pra tanto. Tá, só que a merda já tava feita. Ela já não era mais a filha deles. Era um caso perdido. Uma alma perdida num oceano de lágrimas. Minha filha. Aí, sabe o que você tem que fazer? Parar de pensar tanto e fazer um CD de música. Não, cara, tô falando sério. Eu tenho que começar a estudar pra prova, tá marcada. Eu vou começar hoje. Aí, eu vou dizer uma coisa. Eu vou parar o carro, não vou desligar o motor. Ele... E vou acender uma erva da saboneteira, mas só pra testar, valeu? Não faz isso comigo. Eu vou te dar 15 minutos. Tá no seu poder escolher o que você vai fazer com esses 15 minutos. Eu sei que você tem uns 80 mil CDs virgens. Por favor. Eu só quero que você saiba que, enquanto você estuda, eu vou dar um tapa na Pantera. Que filho da puta. É picante. Já tomou o comprimido? Não tem como engolir, tem água aí? Só da torneira. Loja de conveniência. Como é que eu divido? Como é que eu tomo? Um quarto? Metade? Tomar um inteiro? Eu vou chegar até Saturno se eu tomar tudo isso. Andrés, acho que não tá entendendo a situação, cara. Não estamos interrompendo a segunda-feira depois do domingo pra gente detonar. Estamos fazendo um experimento social. Seja como for, a gente nunca vai esquecer desse dia. Agora, se quer lembrar disso como o dia que você tomou um quarto de ácido enquanto seus amigos estão com a cabeça fritando... É assim que eu gosto. Ah, não, cara, isso é uma vacina. Calma, irmãozinho. Fica tranquilo. Parecem o Peter Pan e a Wendy. Fica quieto. Oi! Oi! Oi, cunhado. E aí, tranquilo? Tudo bem? Tudo. Imagino que trouxeram o que eu pedi, né? Nós trouxemos nachos e batatas. Ah, agora sim, agora formou. Não entendo esse colégio. Ainda obrigam a usar uniforme? Até o ano passado, não. Mas esse ano ficaram muito rígidos. São fascistas. Até botaram um policial na porta pra que ninguém se faça de engraçadinho. Aonde nós vamos? Na casa do Cooper, em Carrasco. Posso ver? Não. Tem cheiro de quê? Não sei. Falta muito? Falta pouco. Se droga quanto tempo? Desde que você nasceu. Mostra aí. Não. Posso ver? Não. Por que não? Porque você já viu. Mas eu quero ver quando melhor. A gente chegar, você vê. Quer? A mamãe disse que podia pegar o carro.
Quanto tempo dura a onda do LSD? Martin, pode parar de perguntar coisas o tempo todo? Porque se você continuar perguntando, a gente vai bater e vai todo mundo morrer. Falta meia hora pra eu parar de me importar com as suas chatices. Por isso eu recomendo que você guarde pra esse momento, entendeu? Vai ter que imaginar as duas coisas, as drogas e o efeito. Tá, pergunta. Ou seja, você tomou um LSD e o efeito dura horas, né? É. Quantas horas? De 8 a 12, no mínimo. Vocês nunca usaram nada? Não, ela já. Eu já fumei maconha umas 1000 vezes. Umas 5. 4. 4. Na verdade, 3,5. 3 e... Uma coisa importante. Qualquer dúvida que tiverem sobre drogas, podem perguntar e não façam nada sem perguntar pra gente antes. Eu só quero saber quem vai tomar o LSD. Já decidiram? O André já tomou. É sério? E você já tá drogado? Tipo, que cor é essa aqui? Amarelo ou super amarelo? O efeito do ácido demora mais do que as outras drogas pra bater. Por isso eu tomei com antecipação. Tá falando esquisito. Cara, o LSD não era pra inalar? Martim, não quero passar vergonha. Passa esse pacote pra mim. E aí? Caraca, sua cara tá péssima. Vocês têm uma arma com balas aí? Assim eu me mato. Não, não tem. Tem batata. Quer batata? Aqui. No chão, não. Assim, no chão, não. Beleza, tá melhor? Tá bom. Pode entrar. Tá. Vem. Tá. Toma aí, Martim. Entra aí. Cara, tu tá na merda. O que que você fez ontem à noite? Eu fiz uma merda qualquer. Eu tava na puta que pariu. Eu quero pular. Tá sozinho então? Pula. Tô sim. Os meus pais foram no show daquele brasileiro. Como é que chama? Gilberto Joal. Gil, sei lá. Cooper, você tá bem? Quem é maluco pra fazer um show às 2 da tarde? Não é um show, é um encontro de bossa nova com almoço incluso. É equivalente a um show pra papais e mamães. O que tá rolando com o João e a Maria? Ah lá, eu falei uma coisa muito parecida, só que eu falei Wendy e Peter Pan. Foi isso mesmo. O que aconteceu, cara? O que aconteceu? O que não aconteceu? O show de Cooper. Eu não sei. Primeiro nós fomos no centro com o Facundo e o Diego e outros caras tomar cerveja. Depois fomos até um boliche para tomar mais cerveja. Depois disso nós fomos no carro do Facundo, até uma discoteca. E aí encontramos meia garrafa de uísque importado no banco de trás. E na discoteca eu tomei 5 hi-fis, um uísque com coca e meio coquetel de sei lá que merda que sobrou. E por último, num bar de sinuca, tinha uma promoção de vodka, tipo puríssima. Vodka boa mesmo. E aí eu comecei a vomitar em tudo, pela casa inteira. Tá cheio de vômito. Olha ali, por exemplo. Eu já limpei. Volta. Por que fica andando com o Facundo e com o Diego? Eles não têm nada a ver com você. 2h52. Porque eu sou um grande merda. E eu só ando com bosta. E como fez? Como voltou pra casa? Me trouxeram de carro. E você acha uma boa ideia participar do experimento? Sim. Sim. Não. Não sei, não. Não, não quero. Se eu tomar alguma coisa, eu morro. Ah, fala sério, irmão. Mas vamos fazer o seguinte. Vocês se sentam, ficam à vontade. Eu tava tomando um café, então eu vou tomar o café e lavar a xícara. E tomo uma ducha. E aí a gente vê como eu vou ficar. Maneiro, mas vai ser rápido, porque o Andrés e eu já tomamos a tripa e o êxtase, respectivamente. Legal. Legal. Legal, como assim? O quê? Ah, não liga pra ele, não. Chega aí. Vamos lá. Juan Andrés Pradera Fakalovski. Quarenta
Acho que tá começando a bater. É, eu tô adorando fazer esse movimento de lado assim, olha. Você tem que fazer isso. Meninos, venham aqui. Cara, seu amigo tem a melhor piscina do mundo. E quem foi que disse que você podia entrar? Eu disse que isso era meio nada a ver, mas ele não quis me ouvir. E fora isso, de onde você tirou essa bermuda, Martin? Se comporta. Beleza, vamos começar. E aí, já decidiram quem vai tomar o quê? Não, olhem pra mim. Esse problema é de vocês. Ninguém vai decidir nada. Vamos sortear. Escolha. É isso aqui que o seu irmão devia ter feito, mas o bichinho é egoísta pra caramba. Ah, já estão distribuindo as drogas, né? Tá fazendo o que sentado eu, bundudinho? Ué, eu coloquei a toalha embaixo. Não, que toalha que nada. Levanta a bunda daí, moleque. Não tá vendo que mole meu sofá? É cor italiana. Que isso, que é absurdo. Sai daí, maluco. Até seco, filho da cara, puta, o que deu na cabeça desse moleque? Caiu de cabeça quando era neném. Porra. Obrigado. Vamos sortear. Isso. Maconha. Ketamina. Cacete, cocaína não, tá maluco? Não quer trocar com a Catalina? Não, eu quero esse aqui. Eu sou muito fraco com cocaína, cara. Quando eu começo, eu não paro. E você, Martinho, não quer trocar com a Catalina? Não, não quer participar? Ah, me dá fissura. Qual o problema, hein? Assim não dá, eu já fumei maconha. Quatro vezes. Três não dá, e meio. Acho melhor não. Andrés, essa onda tá demais. Peraí, calma, calma. Agora vai. Puxa, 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 puxa. Isso, isso mesmo, moleque. Não, bobão, tem que segurar. Vai, vai, vai de novo, puxa. Você aguenta isso? Quê? Claro que sim, claro. Quer que eu te ajude? Não, não precisa. Você sabe usar isso? Onde ponho isso? Tá, e agora? Não importa, não se preocupe, segura. Então vamos abrir um pouquinho essa parada pra começar. Tá? Vai assim? Ser assim. Olha só. Não, não, não. Segura aí. Ah. Essa parte aqui é a carreira. A carreira é o seu caminho. E pronto. É assim que você faz. Calma. Você pega. Alô? Amor. Verônica, o que foi? Eu liguei pra sua casa, mas ninguém atendeu. É que eles cortaram. Eu não sei por quê. Tava estudando? Tava sim. Eu comecei há pouco tempo. Ah, tá. Ainda bem que te encontrei, porque quando liguei e você não atendeu, eu pensei que talvez não tivesse. Não, eu tô aqui, em casa. E essa música? É meu vizinho, peraí. Amigo, pode baixar um pouquinho aí o volume? Eu tô tentando estudar, tá difícil. Vem pra sala, Andrés, vem. Vem pra cá, tá todo mundo aqui. E aí, tá fazendo efeito? Tá. E o resto? Que resto? Vizinha doida, sempre essa mesma merda de Andrés, coisa. A minha avó morreu. É? É, essa manhã. Não. Por um lado, foi um alívio, porque ela estava sofrendo tanto. Nossa, e como você tá? Eu sei lá. Era minha vozinha. E você estava aí quando aconteceu? Por que tá perguntando? Não sei. É que eu não sei como lidar com essas situações. Não sei o que perguntar. Então não pergunta nada. Eu estava na cozinha quando aconteceu. Estava fazendo um chá de morango. O favorito dela. Oh, meu Deus. Não sei o que dizer, amor. Eu posso ir até aí um pouquinho? É? Vir aqui? Não. Não, olha só. Você não prefere que eu vá pra aí? Eu acho que não querem ver você por aqui. Entende? Eu acho que não... Não sei, mas eu acho que agora não é um bom momento. Não. Tudo bem. Não se preocupa, não. Eu entendo. Eu preciso sair. Eu quero respirar. A minha mãe tá me deixando louca e o meu pai tá muito mal. E eu tenho que buscar a Catalina no colégio. Tadinha, ela ainda não sabe. A minha mãe queria ligar pra avisar, mas eu lembro que foi horrível pra mim quando meu avô morreu e ligaram pro colégio. Eu prefiro buscar a Catalina depois da aula. A gente se vê então? Amor? Claro. Gente,
É o seguinte, eu acabei de me meter numa puta roubada. A Catalina teve uma overdose. O quê? Ela não teve overdose, ela tá no buraco No quê? O que que aconteceu? Ela tomou quieta demais, agora tá paralisada com a ketamina. E você deixou isso acontecer com ela? Cara, olha só, eu tava com Elisa, Andrés. Enquanto essa menina tava cheirando a carreira gigante, cara. Ela é louca, é doida. Aí, gente, chama um médico. Não vai dar ruim, não. Ela só tá curtindo. Olha só, com certeza tá aproveitando a onda. Olha só. Aí, chega, eu tenho que ir. Eu disse pra Verônica que tava em casa, ela tá indo pra lá. Você me empresta o carro? Tá maluco. Mas aí, por que você mentiu, Andrés? Por que não disse a verdade? Porque a avó dela acabou de morrer. Hã? A avó da Catalina morreu? Morreu. Eu também tenho que buscar a Catalina no colégio, tadinha. Ela ainda não sabe de nada. Não! A Verônica vai buscar a Catalina no colégio. Que merda, puta que pariu! Cocaína de merda. Preciso de mais. Que horas vocês saem do colégio? Me fala. Às 5. Daqui a 2 horas? Fodeu. Quê? Não vai passar o efeito até essa hora, é? Não, cara. Ela tá na porra do buraco. Merda. Tá no buraco K. E aqui na Wikidroga diz que pode durar entre 15 minutos e 2 horas. 2 horas? Ai, Cata! Mas ela vai ficar bem. Tá morrendo, não. Deve estar sentindo que tá morrendo. Não tá morrendo. Mas olha aqui, tá saindo espuma da boca dela. Tá dando uma viajada. Já sei. Você vai ter que ir até o colégio. Quê? É, vai ter que interceptar a Verônica. Dizer que, sei lá, a Catalina foi estudar na casa de uma amiga. Nem morto eu volto pro colégio. Eu não vou deixar a Catalina sozinha. E além disso, eu não tenho uniforme. Eu tô nu. Elias, me empresta o carro. Tá maluco. Elias, me escuta. Eu tenho um plano. Eu tenho... O plano perfeito é a solução dos nossos problemas. Que saco. Por que não? Porque gasta gasolina, irmão. Você não pode ficar pra lá e pra cá o tempo todo. Meus pais vão acabar percebendo que eu fiquei usando o carro. Tá. E se eu não voltar? Ah, beleza. Muito melhor. Não, escuta. Eu levo o carro pra sua casa. Deixo o Martim. Isso. Você vai comigo, pega o uniforme, se troca e vai pro colégio. Enquanto isso, eu vou encontrar a Verônica. É, essa é a solução pros seus problemas, egoísta. Cara, não é nada disso, imagina só. Além disso, os pais da Verônica não sabem onde tá a filha menor. Cara, você vai encontrar a Verônica desse jeito? Vou, eu acho que eu tô... Tá. Bem. Agora você tá bem, né? Você sabe como vai estar em, sei lá, meia hora? Drogado. Não, cara, essa não é a primeira vez que eu tomo ácido. Andrés, da última vez você usou um adesivo inteiro de ácido. Lembra o que aconteceu da última vez que você tomou um adesivo inteiro, cara? Deus não existe! Tá bom, com a Verônica eu vou dar meu jeito. Eu vou ficar com ela uns minutos. Mas vocês vão me ajudar ou não? Tá bom. Martim, se liga, cara. Eu preciso que você me ajude com isso. É pelo bem da Catalina. A última coisa que os pais dela precisam agora é saber que a filha tá paralisada, com tranquilizantes pra cavalo, na casa de um desconhecido, tá? Você tá comigo? Tá bom, mas quem vai cuidar da Cata? Que loucura. Eu olhei pro seu irmão e ele me olhou e foi como se ele e a Catalina fossem duas crianças perdidas num bosque à noite. Ah, é? Isso é porque você tá começando a ter o efeito da tripa. Toma leite, isso vai ajudar a baixar. Já tomei. Obrigado, irmão. Vê se vai rápido. Assim você chega antes e começa a viajar mais forte. Mas não tão rápido, porque eu não quero outra batida naquele carro. Valeu? Valeu. Estamos parados. Já sei. Sabe o que, Andrés? Não sei. Que maneiro! A gente tem que descer do carro. Hã? A gente tem que descer, a gente bateu. Martim, a gente tem que sair desse carro. Vai, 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 vai! Ah!
ter que ir. E você tem que ir no colégio interceptar a Verônica. E eu. Eu vou ter que ir lá pra minha casa pra interceptar a Verônica. E pro meu pai, o que é que eu digo? Pra Verônica. Pro seu pai, não, pra Verônica. E o que é que eu faço com a minha vida? Segue o seu instinto. Tá certo. Meu pai vai arrancar as minhas bolas. Meu pai? Faz comigo não, velho. E minha mãe vai quebrar o meu braço. Vou morrer virgem. E hoje, eu não vivi a vida e a culpa é toda minha. Não é minha culpa, não. A culpa é do Elias. A culpa é do Elias. Ele bateu o carro. Eu não sei dirigir. Aí, Martim, você se salvou por pouco. Oi. Mãe. Papai. Tem alguém aqui? Nantitos. Nantitos. Onde é que está aquele moleque? Ai, ai. Oh, meu Deus. Elias! Onde está o seu filho? Elias, vem aqui. Ah, deve estar no quarto. Vem! Elias! Elias! Onde está o seu irmão? Ele... O que faz aqui, Martim? E você não devia estar no colégio? Uhum. Não viu seu irmão? Martim, não viu Diz seu irmão? Diz o que aconteceu com o carro hoje, moço. Não faço ideia. Não sei. Não teve nada a ver com o que aconteceu com o carro? Não. Não tive. Nada a ver com isso. O que está fazendo aqui? É que eu vim pegar Sim. O livro. Ah. Eu vim pegar o livro, esse aqui, ó. Esse aqui, ó. É o livro do colégio. O livro... É do colégio mesmo. Do colégio, claro. Ele voltou porque, entendeu? Pra buscar o livro do colégio. Ele esqueceu o livro. O livro. Né? É o seu filho. É, tudo bem. Vou ver se falo com o Elias no celular. Vai lá. Meu amor, você está bem, querido? Eu estou bem. Por quê? É que você está esquisito, meu amor. É sério. Esquisito? Ah, mãe, para com isso. Eu estou bem. Filho, vamos te levar até o colégio, tá? Se arruma rapidinho. Beleza, tá bom. Rápido! Alô? Amor. Verônica? Seu telefone voltou? Voltou, né? Desculpa, eu ainda não saí. É que o meu pai acha que eu tenho uns 80 braços. Não, tudo bem, não tem problema. E eu nem sei se vai dar pra eu sair. Eu acho melhor você vir aqui hoje. Tá tranquilo, os meus pais vão até a funerária e a gente vai ter um tempinho pra ficar junto. Não sei, o que você acha de meia hora? Você se anima? Me animo. Ai, acabou o leite nessa porra! Que filho da puta! É isso que ele é! Um filho da puta! Eu já vou ligar pra ele, que atrevido! Então ele não queria procurar emprego? Eu vou encher ele de porrada. Ele vai ver como ganhar a vida, filho da puta. Thank you.
Martin! Avisa se souber alguma coisa do seu irmão. É claro. Ah! Esteroide número 2. Esteroide número 1. Esteroide número 3. Esteroide número 4. Esteroide número 5. Não tô achando. Mas deixaram um papel. Aí, ó. O que, que é? O que, que foi? Deixaram o quê? O que, que é isso? Que isso aí? Papel? Eu sei. Tá, tá escrito aí. Que isso é essa, rapaz? Você pegou isso? Não, não. Não, não. Eu não, não. Não, não. Obrigado, bobeiro. Tá rindo de quê? Não, de nada. O que, que você disse? Não, nada, Lacar. Esse lance de quê? É muito nojento. É um perigo. Eu conheço uma história. Uma historinha verídica que eu vi na internet. Um cara que cheirou tanta, mas tanta quieta. E agora eu não lembro se ele tinha misturado com tripa. Não sei. O cara tinha tomado uísque também, vodka. E o que, que aconteceu? A princípio, tudo bem, tudo belezinha, divertido. Passaram a noite, 3, 4 horas da manhã e tudo bem.
Agora, às 5, 6 da manhã, quando o cara não conseguia se levantar da cama, aí foi que ele percebeu a merda que tinha feito. Ele não conseguia se levantar da cama, cara. Ele teve que chamar o médico. Aí ele viu que tava todo fodido, todo vomitado, todo cagado. Um nojo. Como minha avó dizia, preciso tomar cuidado com essas paradas. Que isso? O que você tá fazendo? O quê? Não, é nada não. Deixa de ser filho da puta, cara. O que você tá com a mão aí? Tá com a mão fazendo o que no peru? Não, bundão, eu tava só... Você tá brincando com o peru? Eu tô contando uma história, seu monte de merda nojento, idiota, babaca. Só uma roçadinha aqui. Eu tô contando a história de vômito, de overdose, de diarreia. E você tá batendo punheta na minha piscina, cara. Que gordo nojento. Deixa de ser chato, meu irmão. Fudeu. Hã? Os meus pais. Elias, rápido, sai da piscina, sai. Sai daí, cara! Sai da piscina, filho da puta! Sai logo, sai logo! Sai daí! Ah, você tá aí? Oi, pai. Bom dia, como vai? A gente se encontrou com seus pais no show daquele artista que era ministro. E aí, aproveitando um pouco o dia? É, pois é, estamos aproveitando um pouquinho. E o show foi legal? Ah, pergunta pra sua mãe, ela veio o caminho todo assim. Mas foi lindo, na verdade o cara tem uma potência, tem uma coisa viva assim. Essa coisa que os brasileiros têm, né? Não sei de onde é que eles tiram esses caras. O cara parece que não envelhece. O quê? Opa, não tinha visto não, que não, você pai, não mexe não, não, ela tá dando uma descansada, deixa ela aí, tá? Mocinhas bonitas que vocês trouxeram, hein? Meio jovem, ah, é. Mas bonita, hein? Bom, meninos, é como eu digo, pau duro sempre. Pra onde vamos, Cooper? Se liga, eu vou contar até 3, a gente corre pro meu quarto, tá bom? Tem que ser rápido, Elias. Mas tem que subir as escadas. Mas que merda, cara, tem que ser rápido, você tá entendendo? Bom, 1, 2, 1, 3. Vai, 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 sobe, sobe, sobe. Na cama, Elias, na cama. Na cama, idiota. Põe na cama, cacete. Tá. Vai com cuidado, vai. Não, não, no guarda-roupa. Vamos colocar ela no guarda-roupa, anda. Guardar, cadê? Sim, cara, se os meus pais entrarem aqui, eles vão encher a porra do saco. Foi. Agora eu vou buscar dinheiro lá embaixo. Você chama o táxi, tá bom? Mas onde vamos? Mamãe, papai, mãe, pai. É, quer dizer, mãe. Oh, amor, tem sangue no seu nariz. O que aconteceu? Não, não. É que eu... O que você queria? É que eu tô precisando muito de grana, de dinheiro. Pega o que quiser na minha necessaire. Obrigado. Então, querido, pagou a TV a cabo, como eu te pedi? Ah, eu ia fazer isso à tarde, mãe. Bom, mas que não passe de hoje, porque ah, eu quero ver... Ah, mas ainda temos essas peças. Vai dar um assado delicioso. Elias! Por que você tá aí? Nada, não. Tava fazendo o que aí dentro, Elias? Tava fazendo o quê? Nada. Nada. Chamou o táxi? Então não. Chama, imbecil. A gente tem que dar fora daqui, cara. E diz pra não buzinar, tá? Pede pra ele não buzinar, por favor. Vai, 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 vai. Pega as coisas e... Vamos. Vai, Elias. Joga, cara! Joga que eu pego! Tem certeza? Claro que eu tenho, bundão! Joga logo, a gente não tem o dia todo!
Tá, você que... Anda, Elias, anda, anda, que eu... Ah! Vai, Elias, vai, o táxi já chegou, cacete. Ele tá buzinando, eu falei que não era pra buzinar. Falei. Você não explicou pro atendente? Eu falei, não buzina. Eu disse pra você não buzinar, cara, agora os meus pais vão me ouvir. Vamos pra onde, rapaziada? Tá olhando o quê? Elias, tem que responder o motorista. Vamos a Punta Carretas, por enquanto. Boa, tenho certeza. Relaxa. Martim, se sente bem? Tô benzão, professora. Na verdade, eu tô me sentindo um pouquinho mal. Será que dá pra eu dar uma corridinha lá no banheiro? Anda, vai. Usa água fria. Sanitários. Eu, hein? Então, oi, e aí? Andrés! Andrés! Escuta! Você tá aí? Não grita! Tá na sua casa? Onde você tá? Na minha banheira. Beleza, eu vou até aí, tá bom? Está na casa dele. Vamos pra lá agora. O que você tá fazendo? Não tô achando minha carteira. Elias, sua carteira. É, minha carteira. Procura mais. Tô procurando. Procura direito. Não tô achando. Não tá procurando nenhum. Direito, procura melhor, melhor. Eu não sei. Procura a carteira, não cara. Sei onde ela tá. Deve estar em algum lugar. Como assim? Na noite verdade, o quê? O que é que teve ontem à noite? Desde ontem à noite. Mas onde é que ela tá? O que é que tem ontem à noite? Ontem à noite o quê? Ah, que merda. Deve ter caído no parque ontem à noite. No parque? A puta que te pariu, Elias. Puta que pariu, maluco. O que é que você tava fazendo no parque ontem à noite? Me conta. Tinha uma árvore lá. Não, não. E que aí, árvore, cara? Tava... Não é pra ir num parque. Por que você foi no parque? Eu tava andando não, lá. Não, não. Eu tenho que você descer. Você quer descer aonde, meu filho? Eu tenho que descer agora. Desculpa. Pode virar a próxima e eu desço no parque e eles continuam. Não. Vocês continuam e eu desço no parque. Valeu, vovozinho? Não, você tá maluco. O que é que eu vou fazer com pra essa garota? Pra casa do Andrés. Eu tenho que descer. Não. Eu tenho que procurar minha carteira antes que alguém ache ela. Tá? Me dá o dinheiro pra pagar a corrida. Como que é dinheiro se eu disse que eu tô sem carteira? Eu perdi procura lá dinheiro, no parque. Cara. Tá, eu não tenho dinheiro. Deve estar eu perdi na sua mochila. No procura aí, olha nos bolsos. Ai, procura para na mochila. Isso. A mochila para, deve ter moleque em algum lugar. Chato deve ter do dinheiro caramba, aí. Que pentelho bundudo do caramba. Pronto. Aí, que eu tem, te pago. Dinheiro? Eu te pago na me dá terça. Essa nota. Me dá essa nota de 50. Não, não. Não, isso aqui eu não posso me te dar. Me dá uma nota não, de 50. Meu. Porque isso aqui é meu destino. Se eu te der, eu vou ficar com azar. Não, não, não. Deixa, para com essa palhaçada. Vai embora daqui, vai descer. Aí, rapaz. Vai embora. Sai. Caraca. Precisa disso? Ah, tem necessidade.
Não tem necessidade de tanta... Esse não é o viadinho da sua classe? É sim, é ele mesmo. Oi, como é que vai, gente bonita? A gente tá aqui esperando uma pessoa. Duas pessoas. Ah, maneiro. É, legal. Demais. Demais, legal. Demais. Estamos fumando. Como? Estamos fumando. É quê? Maconha! Estamos fumando maconha! Ah, é. Maconha. Demais. Legal. Se tivessem falado antes, eu até você faria. Olha. Na verdade, não, eu tô bem, já fumei hoje. É, eu acho que não. Então, já fumei hoje? Já tô meio cuidado. Ai, essa é boa. Eu só acho que por hoje já chega. Para com isso, cara, vai estragar sua reputação. Engraçado. Olha só, Fei, ele tá com os olhos vermelhos. Ele parece que tá doidão. É, tô um pouquinho. Aí, vou te falar uma parada. Isso aí é um caminho sem volta, viu? Você quer? Ah, deixa eu dar um beijo. Só um beijo. Melhor dois, não. Dois. Tem certeza que você pegou esse caminho perigoso? Depois não pode voltar atrás, viu? Não sei. O que você acha de meia hora? Você se anima? Verônica! Pro centro! Alô? Encontrei uma coisa. Que isso? Devia ser só discutir isso. Olha lá, cara. É ele. O viado. Tá, é ele, cara. É ele. Do Elias. É ele lá, ele lá. Ele. Vai! Pega, seu tio! Você é o pegou do viado! Não! Aqui, para que eu vou descer! Fica com o troco! Oi, amor! Eu tô a 3 quadras da sua casa. É sério? Ai, que bom. Eu pensei que você tinha vindo e como eu não tava, tivesse ido embora. Hã? É que acabou levando mais tempo do que a gente pensava. Eu achei que a gente tinha se desencontrado, mas que bom que tá vindo. Sim! Eu tô indo, sim. Na verdade, eu tô a 3 quadras da sua casa, mas eu tô dentro de um ônibus. Hein? Pois é, dei mole. Então a gente não vai se ver antes do enterro? Não, Verônica, peraí. Eu vou descer. Já apertei o botão. Tô descendo, ó. Não, deixa. Você tem que estudar. Não, peraí. Por quê? Não, Verônica, peraí. Filha, vamos buscar a Catalina no colégio. Você pode atender a ligação lá embaixo? Tá, mamãe, já vou. Amor, espera aí. Eu vou sair com meus pais para buscar a Catalina e aproveito a carona. Eu chego na sua casa em 15 minutos, tá? Verônica, peraí. Ah, então você vai na casa do Andrés agora, é?
Ah, não, não gostei nada disso, querida. Não funciona assim. Verônica! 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 Ô, oh, Verônica! Hã? Ai, caralho! Alô, Elias, me passa o celular do seu irmão. Pra quê? Eu tenho que saber se ele tá no colégio. Me passa logo. Não tenho, seu doido. Você não tem o celular do seu irmão, cara? Eu não sou amigo do meu irmão. Mas a Catalina com certeza tem. Liga pro Cooper que ele te passa. Vocês três não estavam juntos? Não, é que agora eu tô fugindo de... Alô? Elias? Elias, você tá aí? Vem, anda. É, anda, se vê aí dentro. Vai. Alô, pode falar. Você ainda tá com a Catalina, não tá? Sim, eu tô com ela, sim. Tá bom, escuta. Eu preciso que você olhe no celular dela. Eu preciso de... Não, cara. Eu me sinto muito confortável mexendo na mochila da Catalina. Eu não sei, não vai rolar, não. Porra, Cooper, eu preciso desse... Tá bom, cara. Eu vou ver o que eu posso fazer. Catalina, com licença, tá? Tá na mão, André. É o número do Martim. Procura ele aí. Tá, espera que eu tô procurando, cacete. Lipela, Careta, Fernandinho, Golinho... Esse. Passa esse número aí. Ah, Rogolinho, tá. É, nós vamos descer, tá bom? Pode parar. Aí? Não, eu falei pro taxista que eu já tinha chegado. 989427725. Espera! Tá bom, obrigado. Escuta só, eu já cheguei. Eu tô na porta da sua casa, abre aqui. Hein? Que isso, cara? Tá fazendo o que aí? Sai daí! O quê? Sai, seu idiota! Eu não tô em casa! Tem que levar a Catalina pra outro lugar! Como é que você não tá em casa? Nós acabamos de chegar, cara. Como é que você não tá aqui e eu tô? Porque os pais dela estão indo pra aí. Eles estão indo com a Verônica! O quê? Como assim, cara? Como é que você deixou chegar a essa merda de situação? Como é que você deixou? Mas onde, cara? Onde é que você tá, André? Eu tô indo pra aí, mas você tem que meter o pé. Vai logo! Como assim, cara? Fala comigo, cara. Não faz assim, não. Responde, André. Filho da puta, responde! Cacete! E daí... E daí nada, você faz assim, tem que separar o físico, o físico como a carne e o espiritual. E uma vez que você tem esses elementos separados, você pode dar valor a cada um, entendeu? É isso aí, você vai chegar a um nível, com o melhor do ser humano e... Bom, é isso aí, mas precisa tomar cuidado pra não fazer os experimentos, porque... Porque o exemplo que eu tenho pra dar pra você é que a Cata... Cata, Catarina Gutierrez. Você tá de sacanagem. É, eu tava com ela. Tava com a Cata. Isso aí. Como é que você sabe? Ai, eu odeio essa garota. Além de ser uma escrota, ela ainda faz a linha queridinha de colégio de 15 aninhos que não tem personalidade e a única coisa que sabe fazer é copiar os outros. Por que tá andando com ela? Mas, menina, eu gosto dela. Até parece tomar quieta. Essa menina é muito idiota pra tomar quieta. Aí, ô viadinho, tem alguma ideia pra gente dar o fora daqui? Porque estamos pensando em meter o pé, mas pelo visto, o Free e o Rai não vão vir. Olha só que boa ideia. Olha, eu já passei ali antes, porque eu cheguei tarde e aliás, a coisa tá meio complicada. O negócio tá brabo pra ela. Tá, é que temos um plano, mas ainda falta resolver o final. São 10 metros entre a cerca da escola e a avenida aí na frente. E a mochila da Tamara? É, e minha mochila. E quando a gente sair, eu já pensei no lugar perfeito pra gente ir. Panama Nights. É um cabaré ali no centro, é muito irado. Tem um karaokê, eles vendem bebida pra menores e eles vendem mulheres. E eles ficam tentando disfarçar que não é um prostíbulo. E vendem cocaína. Tá, mas é meio perigoso, né? Porque tem cocaína, é. Tá, garoto, mas você não vai ficar vivendo lá nem nada. A gente só vai entrar, dar uma cheirada e sair. Fala, maluco! Mané! Agora, os pais da Verônica estão indo com os dois! Ah, agora eu não posso, porque eu tô ocupado, eu tô no banheiro, mano. Aí, ó, não tá dando nem pra te ouvir. Aí faz o seguinte, me liga depois, não, ó. Tô nem te ouvindo, ó. Aqui, ó. Não tô ouvindo, não tá dando pra ouvir, tchau. Puta. Tchau.
Acho que eu posso ajudar vocês. Vamos, filha, desce. Espera, mãe. Aí. O que foi, querido? Cata. Mas era Catalina. Não, não pode ser. Tchau, até mais tarde. Sequestraram a minha filha. Pegaram a Catalina. Que isso? Depois eu limpo o banco. Ah, parece até que eu tô à disposição de vocês, né? É o mesmo taxista, vai logo! Se segura aí, meu filho! Martim, se for brincadeira, você vai pagar caro. O que foi isso, Martim? Abre os olhos. Meninos, afastem-se um pouco, por favor. Rápido, se afastem. Martim, por favor, abre os olhos. Gente, abre as janelas aí. Martim, fica calmo. Fica calmo. Aí, cara. Martim, por favor, ele se fudeu. Não, ninguém pode mexer nele. Sai daqui, sai. É perigoso. Ele tem que ficar imóvel. Vai ficar tudo bem. Martim. Martim, abre os olhos, por favor. Ai, senhor. Tinha razão, professora. Preciso de mais água fria. Martim? O que foi isso? Alô? Eu vou pra sua casa, cara. Não quero saber. O quê? Não faz isso, não. Não tô indo pra lá. Espera aí. Não, pra onde é que você tá indo? Aí, pra casa do André. Não, cara. O André não tá na casa dele. Eu tô com a Catalina num táxi. A gente tá fugindo do pai da Catalina, que tá atrás da gente num carro. Do que você tá rindo, imbecil? Eu tô contando que eu tô sendo seguido. Seu otário, eu também tô sendo seguido, porra. Elias, você tá dizendo que também tá sendo seguido que nem a gente. Estão te seguindo agora, cara. Pera aí, deixa eu ver. Tô sendo seguido. Elias, me escuta, onde é que você tá? Me diz onde é que você tá. Na ponte, esquina com a rua do André. Espera que eu já vou pra aí, cara. Tem certeza, Eduardo? Tenho. Tem certeza absoluta? Tenho, Marga. Eu já disse que sim, que era ela. Não sei, é que eu não vi direito. Eu não acredito no que estamos fazendo. Mas aquela cara não me era estranha. Não era aquele amigo do Andrés? Não sei, mãe, não sei. Eu sou a única pessoa lúcida nessa família. Que desgraça! Elias, pra onde a gente vai? Tá rindo de quê, idiota? Opa! Calma, bundão. Eu tô muito drogado. Como vai o senhor, seu burrito? Na luta. Elias, nós vamos pra sua casa, tá bom? Meu morto. Senhor Morrite, olha aqui a sua continha. E é só pro senhor, hein? Ah, beleza. Olha só, Elias, presta atenção. A gente se encontra no parque em 5 minutos, tá bom? Tá, na loja de conveniência do parque. Beleza. Vamos ver se saímos do fundo do poço. O sol já raiou. Eu não falei pra não me ligar agora. Martim, os
pais da Verônica já chegaram? Sei lá, eu tô saindo agora. Como assim você tá saindo, cara? Não pode sair, não. Você me disse pra seguir o meu instinto, então mudei de plano. Não! Não! Isso foi uma coisa que nós combinamos. Isso é o que importa agora, tá? Eu tô cansado de como você e o Elias me tratam como neném que só faz merda, entendeu? Acabou. Para. Para. Para, porra. Quero que pare. Quero que pare. Eu quero que pare. Eu quero que pare! Eu quero que pare! Eu quero que pare! Eu quero que pare! Ué! O que está fazendo, Eduardo? Que merda! Droga, não tô com a carteira. Cooper, empresta dinheiro pra pagar o táxi. O pai da Catalina tá vindo aí. Merda, merda, merda. Merda, que merda. Vai, Cooper. Manda ver, me passa um dinheirinho. Anda logo, antes que o sinal abra. Mata o papai. Merda, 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 merda. E aí, patrão? Abre. Posso dar uma limpadinha no vidro? Não, hoje não. Merda. Abre. Caramba, o que eu faço? O que eu faço? Não, tranquilo. Não, não, é rapidinho, só uma moedinha. Vai borrar o vidro, meu Deus do céu. Abre. Merda. Desgraçado. Abre. Eu vou bater palma pra você. Ô, oh, desgraçado. Abre. Vai limpar a cara da sua porra, rapaz. Vai, sai da frente aí. Eu tenho poderes mentais, viu? Tá indo pra onde, ô Pela-Saco? Sai daí, calma aí, que é isso? Calma aí, cara. Achou que ia tirar onda com a gente, é? Achou que ia fugir, seu monte de merda? Calma, vai fugir não, filho da puta! Vai! Viado! Não é isso! Vai pra pagar o passo! Quebrou o meu braço! Duvido adivinhar onde eu tô. Onde você tá? Na delegacia. Os meus pais acham que viram Cooper raptar a Catalina inconsciente e enfiar num táxi. Você acredita? Meu pai tá fazendo a denúncia. Verônica, temos que conversar. É, eu sei, foi mal. A gente tava na porta da sua casa, eu já ia descer. Não, Verônica, temos que conversar agora. Olha só. Algum problema? Não, eu só... Quero falar com você. Tá bem. Onde? Porque a gente só tá se desencontrando. Oi, meu bem. Meus pêsames e minhas condolências. O que você tem? Senta. Tudo bem? Aconteceu alguma coisa? Tá drogado? Tô. Eu tomei um adesivo inteiro de LSD. Eu tô muito louco. Quando eu disse que eu tava estudando... Era mentira. Por que fez isso? Porque eu gosto de me reunir com os meus amigos e fazer o que a gente quiser fazer. Eu queria deixar uma coisa bem clara. Eu não tô falando disso. Por que você mentiu? Tá mentindo o tempo todo? Eu ligo e você inventa uma história? Não. Não. Foi só dessa vez. Eu acho. Olha, meu amor, o meu cérebro tá fritando.
E eu sinto que as minhas emoções estão muito fortes, estão se misturando. E eu tô percebendo como é tão, tão bobo esse momento pra gente brigar. Tá bem, eu também quero parar. É sério? É. Foi um verão muito difícil pra mim e eu pensei muito sobre isso. Sua reação, eu pensei que... O quê? Pensou que eu ia brigar? Que bom que você concorda. Eu tô de acordo, né? É bom, né? Não sei, não sei, não sei, não sei o que dizer. Não precisa dizer nada, Andrés. Você tem que ser você. Eu sei que parece a maior estupidez do mundo, mas você nunca vai entender. E isso me assusta. Eu acho que você tem razão. Não quero ter razão. Sua jarra de leite, senhor. Aqui tá bom pra você? Tá, tá ótimo. Ah. Quanto deu aí? 110. Uhum. Ah. Tá aqui. Muito obrigado. Hoje você deu sorte, porque hoje eu tô de bom humor. E aí, por isso que eu não fiquei bravo. Geralmente eu engrosso. Porque, pô, mas mudando de pau pra cavar com o seu cheiro de merda, hein, rapaz? Pô, por que andou se borrando por aí? O destino tá do seu lado, não desperdice. Ah, ainda fica rindo. Esse merda. Rapaz, vamos embora, desce aí. Ah, pro inferno, pai. Cagão! Viu que a nota tava no táxi, por isso que eu me salvei, não foi? Valeu. Toma aí. Acredita agora no poder da nota? Eu acredito, Elias. Me ajuda aqui, cara. Tá bom. Tá dando certo. Pronto. Cuidado com o cheiro, porque eu tô cheio de merda aqui no meu corpo. Não, tá tudo bem. Meu nariz tá todo fodido. O que que aconteceu? Não, nada. É que... Que eu lembrei que eu tinha que pagar a TV e... Não paguei. Ah, sua mãe é sempre sua mãe. Não vai dizer nada. É por isso. Por isso o quê? Ela não vai dizer nada e... Eu fiquei... Eu fiquei o dia inteiro me drogando, cara. Ainda por cima, depois daquela ressaca de ontem à noite e nada. E agora, tô na porta da loja de conveniência com uma menor de idade. Paralisada com ketamina. Porque ela tá paralisadona. Olha pra ela. E são 5 da tarde, já. E não vai dar muito certo, porque a minha mãe vai estar cheia de remédios pra perceber isso. Isso te incomoda? Eu só sei que, sei lá, eu não tenho a manha de lidar com as coisas e o mundo real é meio esquisito. Porque meu pai não me põe nenhum tipo de pressão, sabe? E é isso. Eu não sei fazer mais nada, só cheirar cocaína. Que merda, cara. Eu falei que eu queria cheirar, né? Não, Cooper. Olha só, eu vou dizer uma coisinha e eu vou fazer o esforço maior que eu puder pra soar como eu diria sem estar drogado, tá? Acredita, eu diria a mesma coisa se estivesse sóbrio. Vai ficar tudo bem. Quer dizer, você, eu, Andrés, com 24, 25, o Mauro tem quantos anos? 27. Os 27 do Mauro, e nossos futuros 30, 30 e poucos, tá todo mundo bem, cara. Tá todo mundo bem cuidado, com saúde, porque a gente encara, entendeu? A gente encara, e eles não. Eles? Os caras não encaram não, meu irmão. A gente encara, a gente mata a cobra e mostra o pau, entendeu? O meu tá todo cagado, mas tá aqui no lugar. Tô todo cagado, tô aqui te ajudando, entendeu? E você tá me ajudando também. Até sua cara tem forma de comprimido de êxtase. Aí, vou fazer um negócio. Se liga. Toma. A sua nota mágica de 50?
Sua nota de 50 mágica, Cooper. Ela me ajudou muito, mas parece que você tá precisando muito mais dela do que eu, entendeu? É isso, é, sei lá, mil coisas. A nota tem que seguir o caminho dela, então usa com sabedoria. Valeu. Vou transformá-la em batata. Não, isso não é sabedoria. Bom, mas eu vou comprar batata assim mesmo. Ô, Cooper, é o destino. Tá escrito na nota, ô, seu... Que nada, Elias. Que papo de destino, cara. Deixa de ser doido. Não esquece que tá escrito na nota. Vai mudar a sua vida. Fala aí, cara. O que aconteceu com o teu olho? Que aconteceu? Nossa, surra hoje. Oi. Oi. Oi, como vai? Tudo bem. Deu 42. De onde você tirou essa nota? Tá. O que que tem? É falsa? Essa nota... fui eu que escrevi. Não. Há 2 anos. E agora ela volta pra mim? Que incrível, né? Eu não posso acreditar. Ali o gordinho cagado! Vai lá, vai lá, vai lá! Para aí! Nossa, é inacreditável, né? Não posso acreditar. Agora eu tenho que ir, tá? Não, você não pode ir. Como assim? Isso tem que significar alguma coisa muito profunda. Chão, cara, ele... Hoje mais cocô, essa babaca. Vou te encher de bosta. Quais são esses babacas? O que eles estão fazendo? São eles. São os caras que me bateram. Agora tua sorte acabou, seu corpo de merda. Se você recebeu essa nota, é porque a sorte está do seu lado. E agora voltou para mim. É um círculo completo, entende? Existem muitas notas como essa. Mas essa você ganhou. Olha, moça, que merda, Elias. Eu tenho que ir, tá? Eu tive um dia muito longo, então parabéns pela nota, parabéns pelo circo. Sai da frente, meu irmão. Vamos, vamos logo. Passa o dinheiro, rápido. Pega todo o dinheiro que tem no caixa. Calma. Vamos logo, a grana toda. Não entendeu, dona? É surda. Vamos logo, rápido. Pega logo. Quero toda a grana. Pega todas as notas. Aqui tem tudo mais. Pra mim. Calma. Vem, vem, vem. Você pode pegar tudo. Calma. Onde você pensa que vai? Fica quietinho aí, meu camarada. Preciso de ajuda aí. Tá me entendendo? São esses otários aí. Agora. Tá olhando quem é eu de menor? Aí, vai acertar, rapaz. Tá olhando quem é eu de menor? Agora, seus merdas. Vocês vão se fuder. Como assim não tem mais dinheiro? Tá aqui. Me dá a grana, mulher. Não tem mais. O que tem nessa mão aí? Eu não tenho nada. Cadê o Thiago? Cadê o Thiago? Tá aqui. Fica na moral. Eu não tenho nada. Como assim não tem nada? Tenho mais tá querendo dinheiro. Me enganar? Tá me chamando de burro ou o quê? Não, abre logo essa mão isso, que eu quero não, ver. Abre logo não. A mão, dona. Me dá isso aqui. Ah, não, não. Essa nota não. Essa nota não. Vamos logo, pessoal. Dá no pé. Ih, fodeu. Não, Elias! Todo mundo quieto, caralho! Você, abaixa a arma! Você também! No chão! Você também, solta a arma! Relaxa, soltei! Acham que isso é legal, né? E você, negão, sai da frente! Solta essa arma! Solta a arma, eu já disse! Coloca no chão, vai! Ah, negão! Você! O que tem na mão, hein? Me diz o que tem na mãozinha, o que você me roubou agora? Está com a minha nota. Anda. A nota? Me dá a minha nota, vai. Me dá a nota. Eu já disse pra me dar essa porra. Thank you.
O Seba voltou de Punta del Este. Eu disse pra ele que a gente tá na ponte. Acho que e ele liga pro Andrés também, tá? Não. Não? A gente não pode continuar assim. Quer dizer, já acabou a droga e é isso. De volta à vida normal. Não. Ah, não? É sim. É o que vocês fazem. Quer dizer, termina a droga e pronto. Voltam à vida normal, cada um segue sua vida. Não, Catalina. Não é assim. Ah, não é assim? Então como é? É assim, sim. Eu acabei de passar pela experiência mais incrível da minha vida. E a única coisa que eu recebo de vocês é isso? Não? Não aconteceu nada? Peraí. Incrível, tipo, não dá pra acreditar? Ou então você, se fosse de verdade, iria gostar? É, sei lá, é que... Na verdade, no início eu pensei que eu ia morrer. Foi horrível. Eu tava num túnel preto e muito frio. Mas eu não conseguia me mexer. E agora é como se... Como se eu pudesse fazer tudo. Sabe, é que... E aí, galera? Beleza, Catalina? Cata, como é que vai? Tudo bom? E aí, galera? Seba e Mauro. Mas que porra é essa que aconteceu, Gordo? Vocês estão estranhos. Isso é merda? É merda? Isso é merda, Elias. É. Ah. Pois é, é uma longa história. Aí, entra e me conta, maluco. A tarde tá linda. Você também, se quiser. Eu quero. Não. Eu acho que a Catalina não tem que ir. Por quê? É, não é uma boa ideia. Tá fedendo a merda. Pode ser que... Beleza, eu... Beleza, vai lá. A gente te espera. Pô, não vai atrás de nenhuma, não. Já tá cheio de merda aqui, não. Ah, mas eu achei que... Não quer ficar comigo? Que eu saia com vocês? Não, não, não é isso. Catalina. Como é... É que agora que você teve esse lance aí da viagem... E ficou muito louca. É, mas... Era legal você tentar ir com mais calma, entende? Não, mas eu tô calma e tranquila. E além disso, no início eu me senti horrível. Me senti horrível mesmo, mas você ficou comigo. E eu gostei disso e me senti bem protegida. Mas você ouviu tudo que a gente falou? Sim, sim, e você ficou comigo. Isso fez eu me sentir bem. Eu só queria que você soubesse. Legal. Parece que é bom, né? Mas... Mas você não quer que eu ande com vocês. Não, eu... É por causa da diferença de idade. Você e eu. É muita diferença de idade, né? Eu e os meus amigos somos mais velhos do que você. E isso é um problema, sabe? Entende? Nós somos uns idiotas. E eu não quero ter mais um problema. Bom, agora então eu vou sair com os meus amigos pra ficar... Pra ficar com eles. E porque se eu ficar com você, não vou saber o que dizer. Porque eu não sei o que fazer. Tá bem. Se quiser, posso te levar pra casa. Pra sua... Não, eu moro aqui perto. Não. Não pense que eu não gostei de você, tá? Porque eu gosto de você. Você é ótima, Catalina. Você... É... Vai lá, então. Vai com seus amigos. É que são muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo e... Anda! Bom, tchau.
porta aí, deixa eu entrar. Tu não vai entrar aqui não, tá fedendo pra porra. Eu limpo tudo depois. E aí? Tá tudo bem com você? Tô bem. Mais ou menos. Bom tiro. Bora, pessoal! O quê? Aguenta. Sai, porra, sai, sai. Deixa eu fechar isso aqui. Pô, eu ajudaria. Não, Elisa, aqui não, sai daqui. Ué, vou pra casa perto, não, hein? Vai, cara. O Seba tava me contando sobre a loja de conveniência. Pra mim também serve aquele lá em Punta. Tava com o Andrés na praia. Sabe o que é uma anêmona? É sério, cara? Você ficou esse tempo todo na praia? É maneirão. Legal. Ah, que história é legal, mas a minha história é muito melhor. Se você quer contar, vai logo, porque você tá coberto de merda. Se liga só, a gente tava lá numa loja de conveniência aí. Do nada, não, não, lá, a mulher aí, que era a caixa da loja, cá, meu irmão, ela saiu da loja com uma escopeta sinistra, saiu atirando de todo papo, mundo. Cara, conta a história inteira pra eles. Conta aí. Mas vamos não, fumar antes, também, cara. Eu vou contar, eu tava presente. Eu fui parte, também fui vítima. E tinha um ladrão, ele, não pode sair daqui, não pode sair. Você fica aí. E colocava navalha assim no meu pescoço, sabe? Ficava cutucando. É sério? Caramba. Peraí. Quer dizer que vocês, além de usarem drogas, tiveram aventuras incríveis, fantásticas? É óbvio, velho. Ah, mas que merda, eu sempre perco tudo. Ah, assim não dá. Até o Andrés tem aventuras e eu não. Perdão, mas isso é um saco, isso é uma merda. Eu não posso ver. Toma aí, linguiça, toma aí. Segura esse troço aí. Sei, Andrés, não sei se eu quero isso. Não quero. Não, ah, toma aí. Como tá parando, Cô? Eu tô parando com esse lance de drogas. O que aconteceu com vocês, hein? O que aconteceu com esse cara? Esse e cara com aquele cara bem ali também. Pô, vocês estão com uma cara Eles de maluco Eles experiências aí. Místicas muito significativas. Ainda estão processando tudo o que aprenderam. Eles precisam de um tempinho aí. Deixa a Verônica. Chega, seu bundão. Para de falar com essas merdas, cara. A gente tá indo embora. Foi o Andrés aí que quis seguir um plano lá que era muito doido. Esse filho da puta achou uma saboneteira nessa. Essa história é muito doida. É verdade isso? Chega, cara. Eu não aguento mais falar disso. Sai daqui que esse cheiro seu tá ridículo. Tá insuportável. Sai pra lá que eu vou fechar. Não, cara. Você tá fedido. Vai ficar aí de fora. Chega, gente. Aí, abre aí pra mim, na moral. Bora, me dá só uma tragadinha e eu vou embora. Tô falando sério, eu juro. Você não eu vai tô aqui. Viagem. Escuta, eu tô aqui, tô cheio de merda, só pra te ajudar, valeu? Vocês são mó vacilões. E aí, se abrir, pode contar até três, eu vou dar uma tragadinha e sai. Vocês estão me escutando? Dois, vocês são fantásticos. Olá, essa música vai pra Cata. Onde ela estiver, espero que ela tenha conseguido dizer o que queria dizer. Toca a música aí, DJ!